Vai rolar um pãozinho de salsicha lá amanhã, né? Vai não, depois não. Olha o estado aí, o que você quer? Claro!
Boa não. É o que é, né? Thank you.
que tá, você está achando, Stanley? Tudo muito bom, tudo muito bem. E não podia ser melhor. Muito obrigado pela participação. E é isso aí, é nóis. Agora eu vou ver o Lucas. Tá bom demais, meu Deus do céu. Ei, Joel. Ó, o café. Tá linda, tá que tu tá achando? Dina, velho, o que tu tá achando, Dina? Muito bonito, todos são muito parabéns, foi muito bem organizado, então a banda tá de parabéns. Isso aí, vamos lá ver, Larissa. O que você tá achando, Larissa? Muito louco, mãe! Tá louco, Clarice, clarinete, Clarice, clarinete. O que tá achando, Clarice, clarinete? Foi bom! E aí? Ah, menina, sou bem bem-vinda, mas a Sofia! Tá muito bom! Ah, beleza! Agora vamos ver aqui com o professor Marcos! Parabenizar nossa banda! Beleza, obrigado! Vem lá! O filho do professor Marcos! Aqui é o Elias! Muito bom! Tá gostando, Elias? Sim! Muito bom! Vamos ver aqui agora com o nosso aluno Franklin! O que você tá achando, Franklin? E aqui eu tenho que dar uma orelha dele porque só anda dormindo. Acorda, né, com o Burel, o que você tá achando? Sei lá, vai lá de novo, superstição. Ah, tá bom demais. Ah, tá bom demais, o que é isso mesmo? Vai lá, gosta de pessoal. É, graças a Deus. Beleza. Vamos ver agora com o professor João Ederson. O que tu tá achando, professor João Ederson? A vozinha fina. Graças a Deus. Estamos aqui mais nessa jornada. DDD, o que você tá achando, DDD? É, mais ou menos. Mais ou menos, Débora Deis, o que você está achando? DDD, tô muito cansada. Cara, quero mandar um abraço pro meu pai, pra minha mãe. Vamos ver aqui com o professor Marcio. É, mais uma vez estamos aí, né, reunida, toda a equipe da banda Coralina, Cora Coralina, juntamente com o maestro Aldo Lima. É, devemos agradecer muito a Deus, né, pela sua oportunidade de estarmos aí tocando. Já ganhou! Evento, né? É, quero também agradecer ao meu amigo Narigudo, Live, né, porque o cara tá arrebentando na tuba, né. Tô vendo aí que ele vai comer minha boia, né. Acorda essa aí, o que é essa? Vai entrevista, Raí. Fala aí, o que você tá achando? É, agora que tá bom. O que você tá achando da vida? Fala aí. Nada. Só quer dormir. Só quer. Aí vem aqui o nosso amigo, o professor Glycon. Libiwa, Shineki Shuzuki. Esse é o cara do Nerigão. Acorda, meu irmão. Pessoal, tá dormindo, cara. Tem que tá achando, Guilherme? Tem louco? É. Não quer o sanduíche de pernil? De pernil? É, agora entrevista câmera meio. Não. Vamos entrevistar aqui o nosso engenheiro, pô. Nosso amigo motorista. Muito bom, beleza. Obrigado.
É nóis! Agora vamos saber. Aí, ó. Para de ficar com o pé. Não foi tu, não, é o Vitor. É o Vitor. Dá rapaz dele. Eu preciso encontrar um pouco de saúde.